Megane PMPR, hein? Da hora. Viatura 027, iniciando patrulhamento KPQRV. 011 está iniciando patrulhamento. Viatura 043. 043 iniciando patrulhamento KPQRV. Indivíduo aqui e dando fuga da guarnição. Avistou a guarnição já direção perigosa aqui. Já cedo, sim. Ocorrência. Positivo. Já tá aqui, ó, no QTH. É um... Esqueci o nome desse carro. Um Dux. Dux é potente. Ficar só na... Esse é potente. Esse ele racha. Tá só na cautela. Já tá abordado aí. A 011 vai checar uma... Olha atrás da viatura. A 011 vai checar uma ocorrência aí de tiros disparados pela Brevhead Avenida, que é CL. É CL, positivo, se quer apoio. É CL, vou finalizar o QRU aqui. Positivo, a viatura que puder vir dar um apoio aí. 043 é QT, que é CL. Que é CL. É CL aqui. Pequeno lag, hein? Boas, normal. É, nessa rua é abandonada aqui, positivo, onde era uma favela antes. Tá chegando no Shield aí, 01? Positivo, no Shield. Alguém deve ter aumentado o tráfego de veículo, de algum, alguém deve estar alto. O meu tá em 35, tá em 30, o meu não tá tão alto. O meu tá 20. E meu tô mantendo em 35. Aqui. Sumiu. E Renan? Tava na pedra. Oi. Tá aí, tá aí? Tava na pedra, sumiu. Dá um salve sumiu. Na viatura. É, foi abduzida? Foi abduzida aí. Eu tô com, se não me engano, um tiroteio aqui na rede, quer saber? Que é sério. Opa, bora lá então. O pessoal foi tomar de assalto aí. Nossa, a moto andando sozinha, velho. Nossa, carro tombado. Nossa. Trânsito tá tenso. Tem que... Duas mulheres aqui. Tá apontada a arma. Tá uma apontando pra outra, é assalto. Isso. É assalto. Mão na cabeça, de costa pra mim. Uma tá na mão já, hein. Ali é a vítima à frente. Checa o documento dela lá, alguém. Eu vou... Pera, moça, né? Pera. Ih, a moça foi. Pô, a mulher correu? Correu, ficou, tá. É vítima? Tá em estado de choque, é vítima. É vítima? É vítima. Positivo, deixa ela. É, vamos a 011 vai enxergar um tráfico de drogas, positivo. Vai no Chiu? Positivo, vamos no Chiu, tá pela estrada Manzano, positivo. Positivo, viu? A 043 vai aqui, TI. Nossa, muito bem. Ó, o trânsito tá tenso, hein? 027. Toma cuidado, o trânsito tá. Positivo. Nossa, velho. A mãe entrou na frente da minha. Nossa, que minha isso? Mãe. Nossa, tá chovendo pra caralho. Atropelou a mulher, mano. Você viu? Ela entrou bem na frente. Pois é. E aqui na pracinha, aqui em cima, positivo. Pô, vamos fazer o cerco aqui, ó. Entra por aqui, ó. Tá, Pedro. Pra mim, deixa as viaturas aí. Pra bora, mim, ó. Tá duas barcas de força tática, uma SW4 e uma Blazer. Histórico isso. É se eu sair da. Ah. Tá lá na frente lá. Isso. Tá no visual aí? Tá. Tá no visual? Tá na rua lá, positivo. Você saiu, Renan, da partida. Caiu de sessão, né? Caiu. É, tá chovendo tá muito. Tranquilo. Ô, Rafael, tá ele tranquilo, tá né? Atrás do. Do hospital aí, positivo? Positivo, vamos chegar de boa. Parece que tá correndo, hein? Tá correndo. Deve ter avisado. Bora. Vamos ter que buscar a viatura? Você quiser ir lá buscar lá? Nossa, viu? Esse cara bugou tudo. Visual do indivíduo. Pinote a pé, positivo. Parou. Minha viatura ficou lá.
Para, para! Parou, o casa caiu, casa caiu, parou! Vai, coloca a mão na cabeça. Resistindo. Saco, mano, esse cara. Eu vou atirar essa bosta, seu traficante de merda. Vai! Babaca. Cara trouxa do caramba. Já foi, era, borracha? Foi borracha? Foi borracha. Deixa eu chamar a ambulância e já era. Deixa pra eles aí. Positivo. Agora eu vou lá puxar a barra. Ambulância vem fazer o resgate aí e fica com viatura aí. Você salvou sua VTR? Ah, oi? Você salvou tua VTR? Tá salva, ela tá salva. Tá minha... salva e sumiu. A minha já não tá aparecendo mais. A minha tava salva e sumiu. Lembra onde que tava? Lembro. Doido do céu. A viatura não vai estar mais lá, não. Eu acho que também não vai estar mais. Deixa eu ver. Tá a tua, Rafael. A minha tá aí ainda? Tá, a minha sumiu. Engraçado que não aparece o salve dela. Já aproveitei. Olha que pra... respeito o sinaleiro, viu? Cidadão de bem também. Vou abordar essa viatura pro civil. Imagina? Sei direto. A 011 aí tá finalizando o plantão. Sem grandes novidades. A 043 está finalizando o patrulhamento aí no turno que acerta.